Vai ser aquele filme lá mesmo, Gabi? É, eu acho que pode ser mesmo. Oh, mas ele é de terror, você não tem medo, não? Não! Então tá bom, mas calma aí. Vamos pedir pra nossa mãe fazer uma pipoquinha pra gente? Sim. Então tá bom, então, ó. Ô, mãe, faz uma pipoquinha pra gente aí. Uma pipoquinha? É pra já, crianças! Deixa eu ver onde que... Eu ouvi o milho aqui da outra vez. É aqui. Não, já sei, tá no armário. Vou pegar. Eu vou fazer. Eu tô pipocando. Uma hora dessa. Tá me ligando, gente, essa hora. Alô? Oi. Nossa, eu sim. Ramona, que tá falando? O que que houve? Mentira. Aqui na rua? Meu Deus. O lobo tá solto? Eu não tô acreditando. Quem te falou isso? Mas é isso mesmo? Na nossa rua, vocês viram no meu muro? Aqui em casa? Ficar vigiando o quintal? Gente, vou avisar as crianças. Aham. Vou passar a chave na porta. Vou correr agora e trancar tudo. Vou fechar as janelas, vou chamar o Juan pra ele me ajudar. Não, não, eu tô com medo. Deixa eu desligar que eu vou chamar as crianças. Depois a gente se fala, que eu tô ficando com medo. Tá, tá, tá. Vou trancar. Tchau, tchau, tchau. Crianças, crianças, crianças! Crianças, olha só, deixa eu falar pra vocês. Gente, acabou a pipoca. Esquece pipoca. Não dá. Não, não. Gabi, a moça me ligou aqui, nossa vizinha, e disse que o lobo tá solto. Me ajuda. Corre, vamos. Olha, Juan. Gabi, elas... Gente, calma. Vamos trancar. Levanta. Esquece filme agora. Vamos trancar as janelas. Vamos trancar as portas. Vamos passar as chaves tudo no portão. Crianças, vamos, gente. Crianças. Mas calma aí. Esse assunto de lobo é sério mesmo? Você fazendo uma trollagem com a gente? Juan, foi o que me falaram, Juan. Eu não creio que seja mentira. Vamos começar a trancar todas as portas. Mãe, tranca a porta da cozinha que eu vou trancar essa aqui. Antes que ninguém entre nessa casa. A partir de agora, ninguém mais entra. Não, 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 apaga a luz não, mãe. Apaga a luz não. Pra gente ficar vigiando. A partir de agora, ninguém mais entra e sai dessa casa. Agora nós estamos seguros. Tá. Alguns momentos depois... Bom, gente. Estão todas as portas trancadas, toda a janela. Ô, Gabi, o que você tá achando? A Gabi tá dizendo que é tudo mentira isso, mãe. Olha só, a gente tem que começar a levar a sério. A Gabi não tá levando isso a sério. Gente, olha só. Quem falou costuma saber de tudo nessa rua. Está sempre vigiando. Então é por isso que eu tô ficando com medo. Então, Gabi, é melhor a gente sentar ali agora, ver esse filme... Mas com tudo trancado, que pelo menos a gente sabe que não tem como entrar aqui, entendeu? Isso, agora nós estamos mais seguros. Tá, sim. Vamos lá então. Não, eu não quero ver filme, eu quero jogar no meu celular. Então tá bom, Gabi, você vai jogar no celular e eu e a mamãe vamos ficar vendo filme ali na sala, tá? Bom, mãe, vamos lá então ver o nosso filme. Já que a Gabi não quis ver com a gente, vamos relaxar só, gente. Vamos escolher um filme. Você quer ver um filme de terror, de aventura, de ação, não, romance? Qual é o filme que eu gosto sempre? Romance. Ah, eu sei que você adora romance. Tá, vamos ver um romance então. Deixa a Gabi ali no joguinho dela, que ela tá tranquila. E na porrinha a gente isso, também tá com ótimo. Uma musiquinha do celular. Isso, e agora vamos ver se a gente esquece o lobo, né? Alguns momentos depois... Esse filme tá muito legal, né, mãe? Nossa! Mas ele tem que tomar cuidado, porque se ele fizer isso de novo, a polícia prende ele, né? Mas é porque ele tá apaixonado, mano. O homem apaixonado fica bobão, não vê as coisas. É, mas ele não pode fazer isso. Ô, mãe, você ouviu esse barulho? Escutei, irmão, mas eu achei que era coisa do filme, mas vou baixar aqui, realmente. Você escutou? Eu escutei, mas parece ser alguém pedindo socorro. Mãe, Gabriela, cadê a Gabriela? Uou, mãe, a Gabriela não tá ali! Cadê a Gabriela, mãe? Ô, mãe, cadê a Gabi? Calma, a porta tá trancada. Calma, mãe. Calma, a porta tá trancada. Ela tá trolando a gente. Calma, ela tá trolando a gente, mãe. Ela sabe que tem esse negócio de lobo. Ela deve estar trolando a gente. Olha. Mãe!
Mãe, a porta tá aberta. Ô, mãe, olha só. Você que trancou essa porta, mãe. Você tem certeza que você trancou? Gabriela! Ô, mãe, olha só. Vamos procurar aqui por dentro de casa ainda. Porque pode ser uma trollagem dela. É um lobo, mãe. Será, mãe? Com certeza deve ter sido ele, mãe. Tá, então vamos procurar aqui pela casa. Vem cá, vem cá. Rô, já chamei lá fora, mãe. Já olhei. Ela aparece, mãe. Rô, vamos procurar pelos quartos. Não tá aqui embaixo, já olhei também, não tá aí. Aqui, vamos ali atrás, vamos olhar ali atrás, mas vem cá. Deixa eu olhar aqui atrás. Gabi! Gabi, para com isso, para de trollar, gente. Tá aí também. Caramba, deixa eu olhar aqui dentro do banheiro. Calma, calma aí, gente. Calma aí. Gabi, ela não tá aqui também, mãe. Calma aí, deixa ela tá aí fora. Deixa eu acender a luz aqui. Calma aí, vamos ver ali no cantinho, vai que ela tá escondida ali. Não tá aqui também no seu quarto, deixa eu olhar aqui direto no seu quarto. Gabi! Mãe, a Gabi não tá aí. Então eu só não sei te procurar no quintal, mãe. Oi, eu já sei. Eu vou descer pra rua. Mãe, eu vou perguntar aos vizinhos. Eu tenho que ir junto com você. Me ajuda. Vamos procurar no quintal. Porque provavelmente tá lá. Tá bom, tá bom. Olha, essa é a janela dela, mãe. Tá, isso tá me deixando mais preocupado. Juan, preste atenção, Juan. Vai procurando pelos cantos, Juan. Vai olhando, porque eu tô achando isso muito estranho. Tem alguma coisa acontecendo? Tá bom, mãe, tá bom. Cuidado, calma, tá calma. Molhado, vamos começar a procurar aqui por cima. Olha aqui, vamos procurar aqui por cima. Será que ela foi na casa da minha tia? Mas a minha tia nem tá em casa. Não, Juan. Olha nesse mato aí, vê se ela não tá escondida aí. A gente... Calma aí, vamos olhar aqui, ó. Gabi! Gabi! Gente, ela não tá aqui, ela não tá atrás dessa árvore, ela não tá em lugar nenhum. Ô, mãe, você achou a Gabi em algum lugar, mãe? Não, eu não tô achando ela. Ô, mãe, essa bicicleta é derrubada aqui. E essa bicicleta é derrubada? Ai, meu Deus. Calma aí, deixa eu olhar aqui por dentro desse mato. Ela também não tá aqui. Deixa eu ver aqui. Será que ela tá aqui dentro desses matos? Olha aqui. Calma aí. Ela não tá aqui também, meu Deus. Calma aí. Olha esse galão, mãe. Olha dentro do galão. Olha dentro do galão. Ah, ela também não tá aqui dentro do galão. Mãe, ela não tá aqui atrás desse pé de acerola, eu já olhei. Aqui, ela aqui? Não tá na casinha também, eu já olhei. Aqui, será que ela tá dentro desse saco aí? Mas eu não tenho coragem, não. Que vai que tem algum bicho ali. Que é, mãe? Mãe, o botão tá aberto. Ô, mãe, Ô, mãe, não é possível. Ô, a Gabi fugiu pra rua, é isso que eu tô pensando. Eu tô te falando, Juan. Mãe. Alguma coisa aconteceu, eu tranquei esse portão quando a gente chegou. O portão tava trancado, não tá nem com a trinca aqui. Eu tranquei, eu tenho certeza que eu tranquei. Juan, vamos na rua olhar, Juan. Olha aí, mãe. Vai ali na frente, vê. Eu tô falando, Juan. Não tem nada aqui. Não tem nada aí, mãe? Você não tá vendo ninguém, nada? Juan, vamos procurar, Juan. Vamos ligar, vamos chamar os vizinhos. Vamos dar mais uma olhada aqui no quintal, porque ela não tá lá fora. Mãe, olha, eu fechei o portão. Vamos ligar pra a polícia, hora, mãe. A gente vai ter que ligar pra polícia, porque a gente não acha ele em lugar nenhum. Juan, já tô ficando nervosa, Juan. Eu não tô aguentando. Ô, mãe, mãe, calma aí. Você tá ouvindo esse barulho? Calma, mãe, calma. Oh. Tá vindo do carro ali. Que tem alguma... Será que tem alguma coisa? Aonde? Gabi. Gabi, mãe. Gabi, puxa aqui, mãe. Que Gabi? Abre do outro lado, abre do outro lado, mãe. Abre do outro lado. Gabi, não abre. Que tá vindo? Gabi, tenta puxar um negocinho aqui, tenta puxar um negocinho na porta. Aqui tenta abrir, tá aí, mãe. Não tá indo, calma aí. Ela puxou um negocinho, vou tentar abrir. Eu abri, mãe. Consegui. Vem, Gabi. Calma aí. Corre pra cá. Vem, mãe. Sobe. Gabi, explica essa história pra gente que a gente não tá entendendo nada. Porque um lobo veio assim, que estava debaixo da mesa. Aí ele pegou eu e me levou aqui dentro no carro. Gabriela, eu não acredito. Foi isso mesmo, Gabriela. Você tava sentada no celular, jogando seu joguinho, a gente tava vendo o filme. Juan, lembra do barulho, Juan? Como que esse lobo entrou, foi o que gente? Eu disse pra você, o lobo deve ter pego a Gabi, ela tava gritando socorro, não foi, Gabi? Você tava gritando socorro. Eu sabia que eu ouvi alguma coisa. Mas por onde que ele entrou? Por pela onde? Pela porta da cozinha, mãe. Sabe por que a porta da cozinha tava aberta? Meu Deus, eu não deixei a porta aberta. Deixa eu falar um negócio pra você. Ele me cobriu a cara e depois me enfiou a cara na janela. Mãe. Gente, tem um lobo. Muito maldoso! E agora, galera, o que vocês acham que a gente tem que fazer? Gente, deixem um like e se inscreve no canal pra gente conseguir pegar esse lobo que fez essa maldade com a Gabi, não é, mãe? Sim, se vocês viram alguma coisa que a gente não tenha visto, comenta aí. Deixa nos comentários pra gente entender o porquê que Gabi saiu de dentro de casa se a porta tava trancada, como esse lobo entrou. Se inscreve, gente, se inscreve aí e deixa o like. Agora vamos correr pra casa, tchau! Thank you.
gente, esse desenho é muito legal, né? Eu adoro ver. Todo sábado eu passo ele. Agora minha história, minha eu e a Gabi adoramos ver. Tá gostando, João? É a sua primeira vez vendo esse desenho, né? Nossa, muito legal. Gente, como é? Vocês viram um vulto passando ali? Não. Vocês não viram um vulto? Como assim, gente? Eu não tô ficando doido. Eu vi um vulto passando ali preto. Vamos lá ver. Vamos lá ver, vamos lá ver. Vamos lá, gente. Vamos ver aqui pela sala, ver se tem alguma coisa. Porque eu juro que eu vi um vulto passando. Olha, aqui pela sala, eu não tô vendo nada. No sofá. Gente, vocês estão ouvindo esse barulho? Esse barulho tá vindo da onde? Vamos olhar ali na cozinha. Vem cá, Gabi. Vamos ver na cozinha aqui, ó. Vamos ver se tem alguma coisa aqui na cozinha. Gente, olha aqui. Vocês estão ouvindo esse barulho de bolinha? Eu acho que tá vindo do meu quarto. Vamos lá, gente, vamos lá. Será que tem alguém no meu quarto, João? Vamos olhar bem devagarzinho. Olha. Que é aquela pessoa ali de preto, virado? Olha. Gente, vocês conseguem ver quem que é? Olha só, quem que é, Gabi? O quê? Quem? Não, não é possível. Gente, é o lobo. Ah, não, Gabi, agora é a nossa hora. A gente tem que capturar o lobo. Ele tá aparecendo no nosso canal, João, toda hora. Fala. A gente tem que tomar cuidado, a gente tem que falar baixo, senão ele vai escutar a gente e vai nos pegar. Isso, João, perfeito. Olha só, ele tá lançando no meu quarto todo. Ele tá mexendo em tudo, ó. Ah, não, ele viu o caderno de roteiro. Ele viu meu caderno de roteiro, gente. Ele vai ver todos os meus roteiros. Ele vai querer gravar vídeo igual o meu. Gente, eu tive uma ideia. É hoje que a gente captura esse lobo. Gente, vem cá. Deixa eu falar com vocês. Vem cá, todos vocês. Abaixem aqui um pouquinho, porque, Gabi, olha só. Esse lobo tá aparecendo toda hora no nosso canal. E eu não quero perder meu dia hoje com esse lobo. Então eu tive uma ideia sensacional. O que você acha da gente prender esse lobo e botar ele de volta na floresta, gente? O que vocês acham dessa ideia? Eu acho uma ótima ideia. Eu também acho uma ótima ideia. Mas como que a gente vai fazer isso, Gabi? A gente tem que ligar pra polícia. Nossa, Gabi, que ideia sensacional. Mas a gente não pode, nós somos menores de idade. Mas eu tava pensando aqui, você se lembra daquele policial que apareceu no nosso canal há pouco tempo? O policial Gaderna. Isso, o policial Gaderna. Vamos ligar pra ele e pedir ajuda pra ele, porque eu acho que ele pode resolver essa solução pra gente. Então, gente, eu vou ligar pro policial Gaderna aqui agora pra ver se ele pode me ajudar. Deixa eu botar aqui no telefone. O número dele é esse aqui, 2222-70. Tá, foi. Agora deixa eu ligar pra ele. Ai, ai, será que ele vai atender? Ai, droga! Tem alguém me ligando agora? Eu estou assistindo? Juan e Gabi? É, Gabi, Juan! Ah, droga! Não sei se eu atendo. Ih, é Juan! Vou atender. Atendeu. Oi, policial Gaderna? Sim, sim. Preciso de uma ajuda sua, meu policial Gaderna. Você tá ocupado agora? Não tô ocupado, não. Tô não. Tô à toa aqui assistindo o canal Gabi e Ru. Você não tá ocupado? Tá, então olha só. É porque tem um lobo aparecendo no meu canal ultimamente e ele não para de me seguir. Ele, pra onde eu vou, ele apareço. E eu tô cansado já disso. Eu preciso de fazer alguma solução pra acabar com ele no meu canal e botar ele de volta na floresta. Você consegue me ajudar? O quê? Um lobo? Então você faz o seguinte. Prende ele em algum lugar aí agora, rápido. Que eu já tô indo. Manda! Tá bom? Pode deixar então, seu policial Gaderna. Eu vou fazer isso aqui agora. Pronto, gente. O policial Gaderna falou pra eu trancar o lobo dentro do quarto, que quando ele chegar, ele vai dar uma forma de prender ele e levar ele pra floresta. Agora vamos lá! E eu vou prender esse lobo! Chegou a hora dele! Gente, vocês viram que eu falei com o policial Gaderna aqui agora? E ele falou pra gente prender o lobo lá no meu quarto. Vamos lá então prender o lobo. Vamos ver o que ele tá fazendo agora, porque a gente já deixou ele muito tempo lá. Gabi, o que ele tá fazendo, será? Eu não tô vendo ele na minha cama. Ele tá dormindo, cadê ele? Gente, o lobo tá dormindo, João! João, você já tinha visto o lobo? Não tinha visto? Agora, olha só. A gente, vamos lá prender ele. Isso, vamos falar bem baixinho. Eu tenho que pegar a... Vamos primeiro... Que é isso? Ele tá rosnando. Será que se a gente mexer no focinho dele, ele faz alguma coisa? Ai, calma. Vamos, gente. Vai lá pra fora. Eu vou pegar a chave, vou prender ele aqui agora. Olha só. A chave fica aqui atrás. Ele tem que tomar muito cuidado, sabe? Faz no meu barulho. Ai, cara, eu tô fazendo muito barulho. Tá. Olha só. Ele tá... Meu Deus, ele bom. Na cara dele, gente, e agora, ó, adeus lobisomem, ele vai ser preso e agora eu tenho que trancar a porta, beleza, vamos lá, deixa eu trancar a porta. Ai, meu Deus, a chave não tá entrando. Isso, tranca, Gabi, calma, caraca, quase que ele conseguiu abrir a porta. Gabi, deixa ele, gente, eu acho que ele ouviu a gente, ele tá tentando sair, olha.
Gente, agora tem que esperar o policial galera chegar pra ele abrir a porta e capturar o lobo. E a gente levar ele pra floresta. Quando o policial galera chegar, eu volto com vocês. Gente, cadê esse policial galera que não chega nunca? Eu tô com medo daquele lobo invadir. Ai, que isso? Ai, o policial galera chegou, policial galera. Ei, vocês me chamaram? Sim, policial galera, nós precisamos da sua ajuda. Sabe por quê? Você tá ouvindo esse roinador vindo lá no meu quarto, olha lá. Sabe o que, que é isso? Olha só, ele tá tentando abrir. É o lobisomem, policial Gaderna. Isso é um lobo ou é um gatinho? É um lobisomem, policial Gaderna. A gente não tá brincando. Policial Gaderna, agora é um momento sério. Nós precisamos da ajuda de você. Você é policial. E nós precisamos prender esse lobisomem. Que eu não aguento mais. Ele fica forte. Eu acho que esse lobisomem, eu acho que ele te deu uma emagrecida. Porque ele tá sem nada, sem comer. Aí ele tá vindo atrás da gente. Olha só, ele vai arrumar minha porta, policial. Eu trouxe algema pra ele. Trouxe uma fita muito especial. Eu já sei. Você pode prender ele com a fita, porque assim não vai machucar tanto ele. Porque eu não quero machucar ele. Eu só quero que você prenda ele e devolva ele pra floresta. Tá vendo que ele tá muito agitado lá, preso? Ele não sossega. Crianças, deixe comigo. Eu vou resolver esse problema agora. Pode deixar então, policial Gaderna. Eu vou esperar aqui na sala. Vai lá resolver isso que eu não aguento mais. Eu tô com muito medo, tá? E quando... Tá. Eu tô ficando nervoso, hein? Tá bom, não tem problema. Vai lá, vai lá, vai lá. Gente, agora vamos esperar o policial Gaderna resolver aquela solução lá, que a gente já volta com vocês. Alguns momentos depois... Gente, será que tá tudo bem lá dentro com ele? Deixa eu bater na porta aqui pra ver. Se é o policial Gaderna... Eita, meu Deus, tá... A porta do policial Gaderna. Policial Gaderna, tudo bem aí? Como é que tá aí, policial Gaderna? Gente, eu tô preocupado. Policial Gaderna... Tá tudo bem? Espere um pouco! Estou resolvendo esse problema. Seu policial Gaderna, tá tudo bem mesmo? Tem certeza? Calma, não está fácil. Tá bom então, tá bom. Nossa, gente, o que tá acontecendo com o policial Gaderna? Ele tá todo desajeitado, o óculos tá pra cima, o chapéu virado. Vamos esperar um pouquinho mais pra ver se ele consegue prender o lobo. E nós vamos voltar com vocês com o lobo preso, levando ele pro carro e levando ele pra floresta. Gente, eu acho que agora que o policial Gaderna vai sair, ele falou alguma coisa com a gente, olha, ele já tá abriu a maçaneta. Ele prendeu o lobo, gente, aê! Eu sempre soube que você é um ótimo policial, seu policial Gaderna. É, lobo. Ai, meu Deus, ele tá atacando a Gabi. Olha só, segura o lobo, segura o lobo. Não, deixa eu falar passar. Com ele, policial Gaderna. Olha só, você nunca mais apareceu no meu canal, tá bom? Você é muito ruim, eu não gosto de você. Vem, Gabi, vamos comer o policial Gaderna. Abre a porta, João. Abre, abre, abre. Deixa o policial Gaderna passar. Vai embora, lobo, vai embora. Isso, vai, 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 vai embora. Vai embora. Policial Gaderna, você vai levar ele pra floresta agora? Vamos levar ele pra floresta, rápido. Tá bom, vamos, Gabi. Vem, gente. Bota as coisas, eu boto o chinelo aí, vamos lá. Vamos, gente. Policial Gaderna, prende ele dentro do carro, deixa eu abrir a porta pra você. Bora, entra com o lobo, vai, gente. Ô, João, segura o lobo aí, vai, vai, vai. Bota o lobo aí dentro. Eu já abri o portão lá já, agora é só sair. Vamos, policial Gaderna, vamos. Gabi, fecha a porta do outro lado. Policial Gaderna, eu vou entrar aqui na frente com você. Entra logo. Galera, olha só, nós acabamos de sair de casa. João, segura o lobo bem firme aí. Não deixa ele fugir, porque se ele fugir aqui agora, vai dar ruim. Não vai ter, ele vai pro meio da pista e o policial vai prender ele. Então a gente tá fazendo o melhor pra você, lobo. Nós vamos te levar pra floresta, que eu acho que é o seu habitat, né? Junto com o policial Gaderna que tá nos ajudando. Eu tô nervoso. Tá bom, mas por que você tá nervoso? A gente já conseguiu o policial Gaderna. Agora a gente só vai levar ele pra floresta. Mas eu tô chegando na floresta. Você vai me deixar ele lá. Tá bom, mas olha só, você vai bater com esse carro, policial Gaderna. Vai devagar, abaixa esse som aí. Policial Gaderna, quando a gente chegar na floresta, eu volto com vocês, galera. Porque esse lobo tá dando muito trabalho pra gente. Galera, nós acabamos de chegar aqui na floresta. O policial Gaderna tá meio difícil, tá com um pouco de dificuldade pra dirigir aqui, que ele não conhece muito. Mas eu que falei pra ele vir pra esse local aqui. Aqui é cheio de matos e o lobo agora vai ser solto. Eu acho que ele já até dormiu, gente. Ô, Gabi, não acorda ele não, que vai ser até melhor. Que a gente joga ele aí no meio do mato, que depois ele vai acordar e vai embora. Pronto, policial Gaderna, já pode parar aqui já. Já tá bom, vamos sair aqui agora do carro, desliga o carro aí e me ajuda agora, gente, porque essa missão vai ser muito difícil. A gente tem que tirar o lobo de dentro do carro, a gente tem que desamarrar ele, que o policial Gaderna amarrou ele e tem que jogar ele pro meio desses matos aqui, ó. Seu policial Gaderna, agora eu acho que vai ser a parte que você vai ter que me ajudar. Abre a porta, deixa eu abrir a porta pra você e vamos lá, gente. Gabi, João, vai saindo. O lobo tá aqui na floresta, ele tem tudo que ele precisa. Isso aí, ele vai ter comida, ele vai ter tudo que ele precisa. Policial Gaderna, olha só, ele veio com a perna pro lado de fora? Claro que ele acordou. Não. Ele atirei calma, a perna tá dele bom, agora. Calma, policial Gaderna, calma. Vamos lá, gente, vem cá, sai do carro, traz ele pra cá. Vem pra cá, deixa eu carregar ele, que agora é meu momento de vingança. Tudo que esse lobo fez no meu canal, ele vai pagar por isso. Vem cá, lobo. Ele não vai fugir. Vem cá. Policial Gaderna, filma aqui. Eu acho que você consegue tomar um pouquinho de experiência. Filma aqui que agora eu vou soltar esse lobo no meio da floresta. Vamos lá, lobo. Olha só, você tá vendo isso aqui? Ei. Não, não. O que, lobo? O que, policial Gaderna? Antes de soltar ele. Isso aí, gente.
vocês têm que deixar o like, se inscrever no canal pra gente soltar o lobo. Já deixaram o like, se inscreveram no canal? E agora? Deixa eu tirar essa fita dele. Calma, lobo, você vai ser solto. Vem cá, lobo. Calma, calma. Deixa ele ir, venha. Pronto, gente, conseguimos nosso objetivo. O lobo até chegou a me derrubar, machucou minha mão. Mas, policial, galera, muito obrigado por o senhor ter me ajudado. E se eu precisar de mais alguma coisa, eu te ligo, tá? Ele não volta nunca mais. Nunca mais, tem certeza, né? Acho que sim, tá, você acha que sim, mas se ele voltar, eu vou pedir ajuda de novo pro senhor, tá, policial, galera? Muito obrigado e até o próximo vídeo, gente. Tchau!